uma mudança comportamental aqui que a gente vai relatar, conversando com essa empreendedora que mudou de setor, adquiriu aí uma franquia baseada em necessidades que ela identificou com as filhas dentro da família e trouxe para Cachoeira um negócio inovador, que já é de sucesso nos grandes centros, mas que nos municípios menores é uma novidade, e uma novidade que está sendo muito bem aceita, né? Boa tarde, Companhia das Diaristas, um investimento que te tirou do magistério para empreender. Boa tarde, tudo bem? É isso aí, né? A Companhia das Diaristas me tirou do magistério, me tirou da CLT e agora é empreendendo. Estou muito satisfeita, né? Extremamente realizada e surpresa com as demandas que nós estamos tendo e a procura na nossa cidade. Eu antecipei aqui, por conta da conversa que a gente teve, que tu percebeu que faltava esse tipo de serviço em Cachoeira do Sul, de diaristas, de profissionais que trabalham com limpeza, que não são aquelas profissionais que são trabalhadoras do lar, né? Que são as empregadas domésticas, mas são profissionais que prestam serviços por períodos específicos, limpando, seja em prédios comerciais ou até nos residenciais. Como é que vocês montaram essa ideia? De onde surgiu isso? Isso, essa ideia surgiu realmente da nossa necessidade, né, de não encontrar uma pessoa, porque acontece. Aí eu já tenho a minha diarista, né? Eu tenho e não indico porque ela tá com um horário cheio. Ou eu até tenho alguém que faz assim mais ou menos, mas é de confiança. Então, ou é muito boa, é de confiança, então nós precisamos juntar tudo isso. E daí nós começamos a procurar, encontramos então a franquia. E em janeiro nós já começamos a trabalhar e a empreender em Camobi. E daí vimos que poderia sim, depois de aprender, de conhecer, arriscar e voltar então para trabalhar em Cachoeira, né? Que eu saí daqui, fui para Camobi e agora fico dirigindo, organizando a empresa lá e aqui. A diferença realmente é essa, as diaristas elas atuam num horário de 4 ou 8 horas, depende da demanda do cliente. Pode ser nos condomínios, nas empresas, nas residências, exatamente como o cliente precisa. Qual é a outra diferença também? Nós temos, por exemplo, pessoas que contratam 2 a 3 vezes por semana os serviços da empresa. E o que é bom para o nosso cliente? Ele está isento de toda e qualquer despesas que ele tenha, né? Ali a contratação, porque as nossas diaristas elas são CLT, elas recebem o vale transporte, o vale alimentação, o salário da categoria do auxiliar de limpeza e não do empregado doméstico, né, que é diferente, elas recebem insalubridade. Então, tudo isso dá uma segurança para o cliente. Elas recebem os EPIs para usar durante o trabalho, uniforme. Então, é um serviço qualificado, elas estão em treinamento constante. Toda vez que elas saem da casa de um cliente, eles já recebem a pesquisa de satisfação, para que a gente também possa melhorar, né, o nosso trabalho e aperfeiçoar cada vez mais a nossa equipe. E para além dessa segurança que tu relataste do cliente, que elimina a possibilidade do vínculo empregatício, que é uma das ameaças que permeia aí o universo das relações de trabalho, é também uma segurança para aquela trabalhadora que sai da informalidade para ter a sua estabilidade, seu seguro ali, com os direitos trabalhistas assegurados também, né? Isso, assim, toda vez que nós divulgamos uma vaga, a procura ela é muito grande. E na grande maioria são pessoas que trabalham, os trabalhadores de limpeza informais, né, elas já trabalham, mas o que que elas nos relatam, né? Primeira coisa, tá? Mas por que que tu está procurando a companhia das diaristas para trabalhar se tu já trabalha com limpeza? A segurança, né? Ah, depois da pandemia eu perdi muitos clientes. Tem dias que chove, o cliente desmarca e eu fico a semana inteira sem trabalhar. Então, a insegurança financeira para elas e a insegurança do cliente de todos esses problemas que eles podem ter, né, do vínculo empregatício. Então, une as duas coisas. Vamos falar um pouco do serviço, então. É todo ele realizado por meio de canais digitais, e vocês atendem também pelo WhatsApp, enfim, não tem a empresa física constituída, né? Não. Que é uma das novidades que a gente observa aí nessa mudança do mundo do trabalho e da prestação de serviços. Ninguém vai encontrar a Companhia das Diaristas num prédio, né? Mas vai ter os canais para entrar em contato com vocês. Isso, o nosso trabalho aqui em Cachoeira, ele é home office, né? O nosso escritório é home office, então ninguém vai encontrar uma placa, né? Aqui é a Companhia das Diaristas e aqui é o nosso escritório. Não, não existe essa necessidade. Nós temos os nossos canais
canais digitais. Nós temos uma agenda eletrônica, o e-commerce, que vende 24 horas, que o cliente pode ir ali, escolher a diarista, o horário, agendar para o mês todo, se ele quiser. Pode pagar no Pix, no cartão de crédito, qualquer horário. Ah, estou em casa descansando, é tarde, eu esqueci de agendar minha limpeza. Entra ali e agenda. No horário comercial, nós temos o WhatsApp. Quando o cliente precisa, e muitas vezes nós estamos fazendo isso, nós vamos até o local para fazer um orçamento, porque às vezes é necessário, né? Um orçamento, porque dependendo da demanda, do tempo, então nós vamos até o cliente. Mas nós aqui em Cachoeira não temos um espaço. É porque isso é importante, né? Deixar claro, porque é uma novidade. Normalmente as pessoas procuram um escritório, procuram um local, mas é uma adaptação aos novos tempos. Essas funcionárias, vocês encaminham direto para o local onde é agendado, elas chegam lá com as orientações, a pessoa recebe ela e já diz o que, que quer. Como é que funciona essa parte? Isso, diariamente elas recebem a agenda, que nós dissemos assim, né? Elas recebem todo dia, no final do dia, após as 18 horas, que é quando elas estão chegando em casa, uma agenda com o telefone, endereço, toda a uma organização para o próximo dia, se é 4 horas, se é 8 horas no cliente, e inclusive quando nós recebemos algumas observações do cliente, elas recebem também. Daí qual é a orientação do outro lado, né? O cliente sabe que ela vai chegar às 8 horas, qual é o nome da diarista e quais são as demandas que ele precisa. Então ela chega, se identifica, conversa com o cliente, muitas vezes o cliente não está em casa, então ele já passa para nós, ele ainda deixa um bilhete, né? Às vezes manda pelo WhatsApp, a gente encaminha para a diarista. Então essa confiança também a gente tem sentido assim bem legal, tem sido bem bom isso. Tu me falava que teve uma receptividade muito grande do serviço, né? E que em pouco tempo vocês iniciaram com uma equipe pequena que já duplicou, né? Isso, na verdade, nós começamos assim ali no início de junho, quando nós fomos fazendo as primeiras entrevistas, o primeiro recrutamento com a ideia de 2 diaristas. Logo quando chegou no dia 10, que era o primeiro dia de trabalho, no dia 8, 9 e 10 de manhã elas tinham treinamento, no dia 7 nós já tínhamos fechado a terceira diarista, para começar dia 10. Então, elas já tinham feito toda uma seleção e nós estávamos, né, esperando escolher a primeira, escolher a segunda para passar para o treinamento. Então, depois disso, mais outras 2 etapas de seleção. No sábado, agora, mais treinamento, porque a equipe hoje já tem 7 diaristas. Então, em menos de 30 dias, ela duplicou, triplicou e nós estamos muito contentes com isso. Qual é a dica que tu deixa para quem está em casa que tem o interesse de mudar de setor, como tu fizeste? Bom, para quem está em casa e quer trocar de serviço, eu digo sempre coragem, né? A gente tem que ter coragem de mudar e tem que ter coragem e não pode olhar para trás. Que alguma coisa sempre vai dar certo, com certeza. E para quem está em casa, entre em contato com a Companhia das Diaristas, né? Seja pelo WhatsApp, de preferência, quando eu tenho muitas dúvidas. E essa semana de muita umidade vai ser necessário muita limpeza, limpeza de mofo. O que que acontece, assim, as pessoas nos chamam e eu tenho uma limpeza num apartamento de 4 cômodos. Mas, assim, ó, o que que eu realmente preciso nessa limpeza? Eu preciso dos vidros, eu preciso da parede, eu preciso do mofo. É uma limpeza simples. As nossas diaristas são orientadas a aproveitar todo o tempo. Se o cliente comprou 4 horas, é 4 horas. Se o cliente comprou 8 horas, é 8 horas. E não é 7 horas e meia, nem é 3 horas. Elas só não trabalham com a lavanderia. Lavar, passar, dobrar, guardar roupa, isso não. Mas o resto tudo elas podem fazer. Terminou de limpar, pode limpar a geladeira, pode limpar o fogão. O que mais tem para fazer? Porque sempre tem alguma coisa para fazer dentro de uma casa. É que aproveitem o serviço da Companhia das Diaristas, que entrem em contato, aproveite o máximo possível as 4 horas. E qualquer dúvida, entre em contato. Nós estamos, este mês ainda, né, que junho e julho, a promoção de inauguração, que as 4 horas é R$ 79,90, então é hora de aproveitar e deixar a casa limpa para o mês de julho. Aproveitar e se livrar dessa umidade, como tu disseste, é, né? Aí. Muita umidade, daí aparece muito mofo. Quem, de repente, está em casa pensando em mudar de área de atuação, repensando, como a gente tem visto, inclusive, alguns comentários da nossa especialista em carreira, Grace Tomazetti, falando sobre oportunidades de mudança. Está aqui uma história inspiradora e uma prestação de serviços também para aquela dona de casa que, eventualmente, está lá, perdeu a sua companheira ali que chegava e dava aquela geral, tem uma oportunidade de fazer essa contratação de uma maneira mais moderna e inovadora aqui em Cachoeira do Sul.